2, 3. Vai. Olha que tu ganhou. Isso aqui é o aparelho. O teu aparelho. Aparelho. E esse aqui também faz parte do aparelho. Samuel, não tira. Deixa, eu tô olhando. E agora, o resto? O que é isso aí? É um... Esse é pra botar na câmerazinha lá do Ring Light. pequenininho. Ó o microfone, Marcela. Não sei. Celular. E esse aqui? O que é? Esse é o celular. Ah, não. É pra meter o celular dentro pra não... Pra você gravar vídeos embaixo d'água. No seu canal do YouTube. Tu não tem um canal no YouTube? Sim, Então agora você vai ter um microfone, você vai ter esse aqui pra gravar os vídeos, canetinha. uma canetinha. Olha esse bastão de selfie aqui. Uma borracha. Gira, Borracha de porco. um slime, que eu sei que você gosta de O Anthony não veio. slime. O Anthony não veio. Veio ontem. Isso daqui. Isso aqui é coisas de cabelo, acessório de cabelo, que eu sei que você Olha adora. só, eu não sei fazer o barulho. Sim. Tá, e aí, você gostou? Faltou Gostou? Sim. O que é isso aí? Uma borracha. Um bote. duas E borrachas. esse aqui, o que que é? Lápis. Como que abre, será? Não sei, vamos abrir. Um pirulito de verdade. Ai, é um gloss de pincel. Onde tu comprou isso aqui? Numa loja de acessórios. Então como é que tu não sabe abrir o pirulito? Mas eu não abri lá. E esse aqui, você gostou?